Cristine Nicolas batendo um papinho ali, muito importante, grande Vila Lobos, grande personalidade. Estamos aqui no backstage, onde as coisas acontecem. Fábio Massari e Gastão Moreira entrevistando, batendo papo com as bandas, só mesmo na sua Music Television brasileira, para dar de frente com grandes personalidades do rock e do pop nacional e internacional. Sétima edição do Hollywood Rock, rolando 14 bandas, 9 internacionais, 5 nacionais. A gente está esperando grande figura pintar por aqui. Daqui um pouquinho ele vai se apresentar. Na verdade, daqui um pouquinho temos a presença da banda de Chicago Smashing Pumpkins, como eu disse na semana passada. Os caras meio que estão chegando em cima, não diria em cima do pedestal, mas se impondo como superstars. Não vão bater um papo com a gente, mas agora a gente tem grande personalidade do pop britânico pintando de todos os tempos, Mr. Robert Smith. Vamos dar um alô para ele. Alô, all right. Nice talking to you. Nice to have you here again. Só, eu vou perguntar duas coisas, na verdade. Está muito quente, eles têm tocado sets muito grandes, de 2 horas e meia. Parece que tocaram até 4 horas recentemente. Vamos ver como é que dá para aguentar e como é que está a parte física. You've been playing very long sets, 2.5 hours. There were rumors that you played 4 hours, a 4-hour gig recently. Yeah. How's the physical part in order to do a long set with such a hot weather? It's tough. That's why I only play one concert a week. All right. Difícil, por isso que só estão tocando um show por semana. Tiveram tempo para ficar aqui no Rio uma semaninha, deu para descansar, mas ao mesmo tempo deu para trabalhar, coletar um material que eles vão lançar num vídeo. You've been in Rio for a week, you had time for holidays and also works, because you're having gathering material for the videos. So let's start with the holiday part. What sort of things have you been doing as a holidays in Rio? Well, I've been in the sea. And I've played football on the beach. Yeah, that's right. I've heard you're a very good player. You like football. Well, compared to Brazilians, I'm a very bad player. But that's it, really. That's the two things that I wanted to do. So. All right. And what about the video thing? Are you gathering material? Is it a sort of working in progress thing? I mean, or you've got already an idea to do a live thing? Yeah, we've been up to the Cristo statue, and we've been in the jungle, and we've done a lot of filming, and a lot of interviews, and a lot of, you know. All right. Então é o seguinte, na parte da brincadeira, teve jogando futebol e teve na praia, as duas coisas que ele mais queria fazer. Falei que ele é um bom jogador de futebol, falou que nada comparado aos brasileiros. No que diz respeito à parte do vídeo, estão pegando um monte de material, não só das coisas ao vivo, mas estiveram no Cristo Redentor, estão trocando uma ideia com a rapaziada em entrevistas. Logo mais deve estar pintando o videozinho aí. Vou falar que teve rumores no ano passado, assim, que a banda estaria encerrando, teria uma última turnê e um último disco. I'll leave in a couple of minutes. There were rumors last year that the band was about to split. It would be a last record and a last tour. Is it true? I mean, what can you tell us about that? Well, I've really enjoyed this week. The whole band's really enjoyed it. And the next record isn't even released yet, so who knows? I mean, hopefully we'll play through this year. We'll go around the world again. And there's talk that we'll come back to the whole of South America next year, but in winter, in your winter. That's right. That's right. Ele terminou dizendo que é o seguinte: a próxima vez, ano que vem, eles já estão pretendendo voltar, mas no inverno, o nosso inverno, porque o calor está meio complicado. E no que diz respeito ao final da banda, eles gostaram muito de estar essa semana no Brasil, querem mais é gravar e se preocupar em tocar. Terminar a banda, ninguém sabe. Mais uma última pergunta: uma das últimas coisas que eles lançaram é uma cover de Young Americans do David Bowie. O Cure, que não é uma banda que costuma lançar covers. What about the Young Americans version of David Bowie? Can it sort of appear on the live set? We won't be doing it tonight, no, because we've got too many of our own songs to play. So. All right, thanks very much. Hope to see you in Brazil again. Thank you very much. Thanks. Tá aí, Mr. Robert Smith se retirando, grande figura, não vai tocar a cover de David Bowie. Agora vamos direto para lá, só na sua Music Television brasileira, Hollywood Rock, rolando Smashing Pumpkins.